YouTube Filmes apresenta... Estampa para visitar o caminho. No próximo filme de Luiz Davi... Aqui onde eu me morro. Vocês vão ver... muita loucura. Por que você tá com essa cara? Tenho medo de altura. Oi, e muita ação! Oh, esqueça isso. Agora destrua o território. Eles vão estar chegando em... As Aventuras de Luiz Davi e seus Amigos, o filme 2. Ainda bem que acabou, né? Em breve nos cinemas.